Oh!
Consegue transmitir já? Já tô transmitindo. Discord, dá pra assistir lá. Vamos ver quem vai ganhar essa, né? Vou usar isso pra uma bonita de água. É, ele fez uma bem legal. A transmissão tá boa. A transmissão tá boa, que tá. Nossa. Ganhou. Lindo, velho. Sabia. Tem. Foi card ou flash? Foi card? Card? Tá bom, então. Pra mim. Travou. Colocou o chão da Martina e aí que já era. Eu acho que é a minha, né? Cara, tomara que ele se dê bem, né, nessa partida. Vamos ver, né? Vocês estão torcendo pra quem? Eu tô torcendo pra quem? Eu também tô torcendo por agora, né? Na próxima. Eu acho que agora é o... pra quem eu não torci. Sério? Ok, vocês terminam logo aí, ó, pra não atrapalhar. Sai daí, não... Tenta fazer isso antes de eles abrirem um mapa pra ti. Nossa. Ah, não, velho. Morreu, hein? Ai, não, velho. Cara. Nossa, que coisa que acontece. Não, esse cara de viu aí, hein? Vamos ver. Vamos abrir logo. Nossa, você me matou. Eu vou jogar o bagulho com. Não, agora. Animal mesmo. Não tem problema não, é bom é assim, cara, pela habilidade. Vamos ver se se garante. Olha aí. Nossa, lá vem desculpa. Vem com tudo. Ah, meu Deus, já era. Nossa, impossível. Já era. Muito bom. Acho que é porque o celular que tava bugando pra vocês, hein. Agora vai. Uhum. Agora a gente transmite pelo Key e gravando.
legal. Gravando. É, a gente deve ter pensado isso desde o começo também. Nem sabia que a Nora tinha esse lote. Eu tenho um Discord pra cá, um pro Cristão, tem um Discord pra cada lugar. Tá bom demais, hein? Eu só tenho um mesmo. Eu não gosto de usar Discord pra vida pessoal. Eu tenho dois Discord. Eu uso muito Discord. Uhum. Nossa, achei que os caras iam. Só que aí eu não jogo lá também. Aí pro BF aqui eu fui e fiz um Discord. Pra não misturar os negócios. Uhum. Eu não participo desse torneio porque eu não tenho disponibilidade. É. Mas eu ia participar. É, pelo menos. Nossa, que lindo. Nossa. É, pelo menos. Nossa, que lindo. O Flash vacilou muito. Nossa. Bonito, né? Muito lindo, cara. Oh. Tá dando um combatinho aí, né? É. Virão. Você consegue ouvir? Eu consigo. Nossa, já. Senta lá no sofá lá. Não, esse carro tá bem mais rápido. É, isso é. E ainda veio um look. Vai lá. E o look de quê, rapaz? Que estrelinha, pô. Achei o flash, não é essa. Quem tá ganhando, Kay? Tá empatado. Nossa. Tá empatado. Nossa. Que é isso? Meu Deus, agora você vai te fazer uma jogada aqui. Nem eu demorei a pegar. Nossa, cara. Observa bem a partida. Tenta observar bem a partida. Tenta observar bem a partida da movimentação dos personagens. Beleza. Agora eu escutei, ó. Vou te esperar, né? Muito lindo, velho. Dona Ike, dona Ike, por favor. Tá faltando só o... Isso. Nossa, hein? Muito bom. 3x3. Essa vai te atirar, né? É. Acho que o Flash jogava melhor. Mas o Flash joga bem. Os caras estão treinando, mas o Flash também é jogador de arena. Não, o Flash é pura arena. É, né? Ah, mano, mas tipo assim, quem joga arena, que ele é uma boa quantidade de medalha, tem que ser bom. Ele me garantiu que não usa rádio, né? Não, ele não usa. Às vezes ele usa com os meninos, né? É igual com o Vitor aí. Tu lá, né? Tu sai daí, cara. Tá com problema, meu filho? Nervoso. E o Exploit, mano? Deu sinal mais não? Ele deu uma sumida, né? Ele some e volta novamente. Mas ele não tá envolvido nessas paradas não, senão ele já teria mandado mensagem pra mim. Ah não, isso é o Levi e o Mistério. Uhum. Eles é tudo amigo. Quem é Levi e quem é Mistério? O Levi é aquele que tava lá no seu grupo. Não, olha lá, o Flash derrubou ele de novo. Muito bom, nossa.
Vamos ver o que vai dar. Já tá com 10 minutos de vídeo aqui. Acho que ele vai perder. Eu acho que o cara me programou de dinheiro já. Não, porque ficou com medo já. Caramba! Eu já caí comprando por meio, acho. Eu me programou de dinheiro 10 a 1. É. Tô brincando. Tira essa música de fundo, por favor, não acredita no vídeo. Thank you.
Ou tô em cima da hora. Vamos ver no que vai. O Dark é jogador sem carta também. Ele é velho no BR. Não vendo. Pensa que a hora desse drop de cair bem cedo. Tanto vai ver o meu também, olha só. Ah lá! Gente, mais pra não trabalhar eles. Ele deu sorte, ele pegou uma fileira aqui. É. Ele foi um jogador de fileira. Ah, você tá meio. Nossa, ele vai conseguir escapar dessa. Esperto, ó. Ó, oh, que sorte! Muito. É. Ih. Ah, gostei. Jogou bom. Esse aí mesmo. Jogou bom. Quase que é ponto pro Hakai de novo. Não. Vamos ver agora. Soube sair bem nas partidas agora. Não entendi qual foi o Dark, não. Parece até que ele não mudou primeiro. Eu acho que ele tá sei lá. Não sei por que os meninos ficam tão nervosos nesse mapa. Uhum. Acho que é porque o mapa parece que é mais lento. Acho que é porque é mais lento que o jogo comum, né? Não, ele é. Ah, meu Deus. Ah. Acho que a dificuldade fica porque, como não tem os muros que impede a bomba de passar, olha só. A facilidade de poder se dar mal nessas águas é bem fácil. Vamos ver, né? O Dark não era nem pra estar tendo dificuldade, já que ele joga. Sim. O Dark tá. Nossa, ficou sem lugar pra lá. Deu sorte demais que teve um cantinho. Nossa. Oh, meu Deus. A Argo joga bem. Não tem que chorar, não tem condição isso não. Eles são crianças, eles. Ah, o Dark não é criança, não. Sério? Uhum, o Dark tem uns 23, 24 anos. Será que é por desde que ele tá muito ocupado em questão de trabalho, não treina muito? É isso? Ah, o outro desperdiçando asa. Nossa. Pra cá? A carta principal do jogo é desperdiçou igual nada. Aqui eu vou me matar. Aqui eu não vou atrapalhar ninguém. Aí perto da minha cara caiu um drop. Tem uma fileira perto de mim ali, olha só. Nossa, que... Que isso? Ficou estranho. Nem eu entendi como é que morreu, não. Parece até que a bomba tava rápida. Só vou saber quando eu posso assistir o vídeo mesmo. Tá. O seu não tá travando, não? Mais ou menos, só o ponto tá meio bugado, porque eu não carreguei muito bem. Pra mim aqui tá ok, depois você quiser ficar no partido. Uhum. Eu tô gravando. Ah, sempre drop caindo na minha cara. Tô gravando o áudio interno e o externo, assim fica bem legal pra reagir. Acho que ele sabe que não é proibido isso tudo, né? Não sabe do que estão querendo usar, eles não estão conseguindo. Mas eu acho que esse povo tá no preconceito no BF tão. Tá bom. Nossa, que susto. Tem que upar a minha carta de drop pra você. O povo tá com um preconceito tão grande de escudo no BF. Parece que todo mundo agora tem medo de usar escudo. É. Até... Nossa, que vacilo. Boa. Ah. Bom. Ah, boa mesmo, passou rápido. E como é que vai ser essa partida, hein? Acho que com certeza é bem pouco provável no Dark Vulcan. É. Ele tá nervoso. Ele tá estranho, não sei porquê. Esse mapa parece que ele é mais lento que os outros mapas.
Talvez. Talvez. O jogador fica todo perdido. Mas eu não sei porquê. Não sei se é os mapas diferentes. Eles estão muito acostumados a jogar mapa 1. E aí, quando eles entram, parece que estão perdidos do jogo. Parece que eles não sabem nem o que está acontecendo. Aqui, como eles jogam muito arena, a arena já vem com uma velocidade extra. Quando chega aqui. É. Aí chega aqui, estranha tudo. Estranha o mapa. Estranha o desenho. Jogar todos os modos é que você. Os modos? É, você vai poder jogar tranquilamente em todos os modos e pode se sobressair muito bem. Mas tem muita coisa. O único que Frost tá, vacilou, tá ruim, mas tá o Frost arena, manda bem todos os modos. Não sei por que uma pessoa igual o Frost fez uma matária. Nossa, que vacilo. É, pois é, né? Mas fazer o quê? É paciência. É possível, né? Eles participam mais dos torneios. Eu gosto desse mapa porque ele aproxima mais rápido os personagens. É, e aí acaba, às vezes o personagem nem estoura o mapa inteiro, estoura só metade, que rapidinho já estão colados. E tem uns que é ruxar todo. É. Nossa, ele é mesmo. Nossa, muito. Oh, meu. Muito bom. Nossa, o Dark tá nervoso? Que isso? Não, parecendo eu no jogo. Última partida pro Armin ganhar. Esse emoji é tão triste. Esse emoji aqui, botando o reloginho, já deixa a pessoa já. No desespero. Tipo assim, o tempo tá acabando. O tempo tá acabando, é a última. Eu gosto muito de fazer torneios assim, porque aproxima os jogadores. É muito legal. É, mas eles ser conhecidos também. A visibilidade do Frost aumentou demais. Tem gente que não conhecia o Frost, né? A parte do torneio ficou até um pouco mais. É, o Frost pegou muita visibilidade do torneio. Tanto que ele fica fazendo aquele descaso igual no último. Você lembra que ele fez uma palhaçadinha lá no final? Né? Teve o. Aí nesse agora eu tava implorando pra jogar. O Luke não pôde participar nesse torneio, mas ele garantiu que no próximo ele participa. É, o Luke tá sumido. É. Ele marcou o tempo de bomba errado. É. Será que ele vai virar? Vai não. Impossível. O Argus tá jogando muito melhor que ele. O Argus tá indo bem, né? Mais um, ele vai conseguir empatar com o Argus. É, o Argus morreu aí por bobeira, ele deu um mole aí. Eu não sei o que vai dar agora. Na ansiedade, a gente assistiu o negócio tá muito. Da última partida que a gente. Quero saber quem vai ganhar. Eu tava votando no Flash. O Flash foi lá, não sei o que aconteceu com o Flash. O Flash parece que foi emocionado na partida com o Skard. Mas o Skard também. O Skard se dedicou muito. O Skard tá treinando pra isso com Deus e o mundo. Toda hora que você entra em um grupo, o Skard tá chamando alguém pra jogar. Eu não aguento mais. Significa que ele tá dedicado. Ele ganhou um torneio lá no. Aí foi assim que ele conseguiu. Ele ganhou um passe lá, né? Foi, ele ganhou um passe. Então... Não, acabou, ganhou. Acabou. Nossa. Pede pra ele ficar na sala pra gente limpar e fazer um vídeo. Primeiro. Se bem que de qualquer forma ele tá em paz. É. O Ben. É, só... Cara, o jogador fica muito preocupado em pegar drop e ele vai. Nossa. Cara, olha, tem. Ai, como dá escapar? Pra ter saído. Espero que eu morra primeiro, senão o Ben. Muito jogador, quando vai jogar o torneio, eles se preocupam mais em pegar itens do drop e acaba se atrasando.
Porque os itens. E depois fica perdido, porque esses itens, quando chega aqui, eu, por exemplo, eu jogo com deck só, né? É diferente, eu fico perdida. Eu acho que podia ter um torneio de menina, né, Rakai? Mas o público de menina é tão pequeno. É, eu ia fazer um torneio só de meninas, mas eu acho que a galerinha não tá muito animada ultimamente, não, também. Tá nervoso agora. Acho que ele deve. Ah, agora ficou nervoso, sentiu a pressão. Agora tá o diferente, hein? Procurando. Ó, pegou fita. Acho que ele tá limpando. Velho, pegou fileira já. Mais duas. Dei com a água rapidinho também. Ó, nem pra ter um AMP. Nossa, boa, boa. Olha lá, mas dá pra sair. Ele é bom. Não tem como escapar, não. Ele foi esperto, senão ele teria escapado. Eles não se farpam, não, aí. Esse povo tá muito humilde dessa vez. Mas acho que o Bad oprimiu ele, tá? Será? Vai ficar pior que ele. Tem que ter uma. Será que ele foi comprado? Acho que não. Ele ainda deu bom sorte. Boa sorte pra você, mano. É muito. Até que talvez também é difícil encontrar jogadores que falem dessa forma com o oponente. Pra eles, o que importa é ganhar. O Bad é até bem humilde. É, sim, conhece ele já. É, eles estão bem humildes de hoje, inclusive. É, no último torneio lá, foi até pro lado pessoal. É, o Frost marcou muito, né? É. E o Luke foi muito na onda do Frost. É, o negócio foi bem pesado que foi pro lado pessoal. Mas... Ai, achei que ia, tá? Não, vou me matar nessa bomba aqui. Nossa, hein? A casa tem parte, eu não... Usou a contra. Ó, oh, quase da... rolava uma cruz ali, hein? Uhum. Se ele te desse. Nossa, já era. Na própria Boa piada. Essa partida tá boa, o Bad deu infectado aqui. Vamos ver no que vai dar. Os drops vão dar dessa vez. O Alba teve muito, muito azar dessa vez, né? Eu acho que o Alba não nasceu pra ganhar esse torneio, não. Não, tá vendo que eu tava preparado agora, não era o tipo. Ai, nossa. Não acredito. Foi justamente a carta que a gente mais comentava aqui. Que eu falei aqui, um escudo e uma aqui, enfeitar tudo. Muito bom, muito bom. Vai, traga a gravação. Eu abro e leio aqui, é em calma. Eu abro e leio, sabendo o que eles falam e eu respondo eles daqui. Nossa, esse skin leve, leve. Eu vou parar essa social, sei lá. Essas bombas que eu vou, elas conseguem paralisar os fantasmas. Sabia disso? Será?
É? Algumas coisas de horror, elas conseguem também paralisar os fantasmas. Faltou bomba ali, ó. Não, não foi, né? Nossa, como que essa fileira... Ele tá muito rápido. Ele tá muito rápido. Não, mas você tem que ver, ele pegou velocidade. Boa. O teletransporte dele, parece até que ele usa. Nossa. O cara é muito bom. O cara bom, tá esperto. É. Ele tá com fome de beleza, tá, ainda parece que ele mandou bem. Ai, xingou. Mesmo que o teletransporte... Olha lá pra você ver. Uhum. Vamos ficar de olho nele. Ele já começa a rapidinho. Diz que ele rasca, a skin dele tá muito pesado. Ah, o Zé Mano tá estragando a casa. Já jogou uma oportunidade. É, pegou mais um aqui. Vamos ver se ele faz mais uma. Ah, ele tá indo bem. Com muita graça, mas realmente não sabe sobre fazer com isso aí, né? Esse dano aqui era pra ele ter eliminado o Zenine lá atrás, só que 40 eu tô bomba. Agora eu tô chocada com esse skin leve desse. Se eu for jogar de sarçada, eu vou usar essa roupa. Porque se isso tudo for leve. Pelo menos tem da dinâmica. Eita, aquele godinho. Ele deu pro. Ah, o campo de. Nossa! Eita, que se bobear vai ser 5-0, viu? Esse Dan pegou de surpresa. É, muito rápido. Oi, como parece que começa um. Ah, não lembro muito bem. Mas é porque é um, mais de 5K, eu acho. Acho que dá uns 5K aí, alguma coisa. Ele. Acho que deve estar na categoria 1. Já o Zenine eu não lembro muito bem. A categoria dele é um pouco mais baixo. É o Zenine sendo muito baixo, tá? Uhum. Vai falar o Zenai, vai lembrar. Olha o perigo. Não, o não vai deixar. Não. Eu não acredito. Meu Deus do céu. Tem que chorar. ele tem que se preocupar mais agora. Nossa. É engraçado, eu acho que o Dan vai dar um trabalho. Ele vai dar um trabalho. Eu já imagino ele pegando a semifinal com algum dos outros meninos lá. Ele vai pegar com o Very. Acho que o Very perde, tá? Aham. Uhum. Com aquela desculpa dele lá que ele tá com aquele pesado, que eu não duvido, ele colocou tudo dentro do skin. Esse tem de skin pesado, a do Zedan aqui tá de parabéns. É. Nem a Zena. Eu não sei não, né? Mas eu tô de olho nesse negócio aqui. Qualquer coisa. E quando a vez sabe o dia dele também. Já imagino ele ganhar e no dia de receber o prêmio ele aqui do dano. Nossa, véi. Vamos ver na hora que ele fala que ele tem rede social. Assim que eu ficar sabendo o nick dele, que isso, cozinha. Assim que eu souber se ele tem rede social, ele usa. Mas eu tava sabendo mesmo com a administração do jogo, fica mais fácil pra descobrir. Uhum. E o Zen com abacaxi na cabeça. É, eu não gosto de usar esse traje por conta disso, eu não gosto muito mesmo jogar.
ele abriu logo espaço pro cara avançar nele, olha só. Ele é muito inocente. Ah, as bobecas mandam. Muito bom, nossa. Eu sou rápido. Ele é abusado. Tem que ser, né? Eu não tô, nesse torneio eu não tô vendo muitos farpadores. Oi, Deus. Ah, ele acordou. Será que ele vai. Olha, mas ele já tá no final. Por que ele não pega agora? Ele tá esperto. Uhum. Não achei que ele ia dar aquela bola. Ah, tá na tela. Nossa, eu vou jogar os drops aqui. Eita, como ela se mata. Dá? Tá? Eu vou jogar os drops aqui. Morreu também. Ah, não, já aqui no 3 aqui. Vamos ver agora, quem vai ser? Viva, hein? Mas olha de bom que tá pegando embaixo. E agora dá até cruz. Perdeu a. Nossa, ele vai atacar, ele vai atacar com tudo. Uhum. Deu só assim. Nossa! É, você coloca menos 3, então tá empate, porque pela regra do torneio, não pode se suicidar. Então, você fala... Ah, o Zé tá falando desse tipo de suicídio dele. Ele não é válido como suicídio, não é por causa do negócio que ele tem que. Lá na regra tá bem clara, mesmo que seja por acidente. É, o Zenai no suicídio no final aí não é por acidente, né? Só pra ele não perder sozinho mesmo. Não, é assim, no caso, por exemplo, se deu empate, isso não é. Ah, agora se suicidou, né? Ah. Tá bem mexida, não? Nossa, do céu, que vacilo, hein? Eu tirei print quando deu 5, ele não fica. Torneio, achei. Pronto. Já comecei a partida, mas você tá na casa. Dá pra ouvir? Dá. Vou pegar ela aqui também. Uhum. Diz que esse corpinho é muito leve. Se analisar, não tem nada pra correr. Agora tá mais parecido com a 200. É. Agora eu deveria ter percebido que no momento que fala, se a pessoa puder tá dentro do tema, escolher uma roupa, né, seria bom. Ah, o bad. Aí depois ele ficou assim. Já foi um, vá. Já foi um. É. Ficou bravo aí, ó. Ai, ai, o mais feliz desse joguinho é o. É o salão. O drop sempre cai em cima dela, porque. É isso. Escapa. Olha lá, agora tá de apecala. Agora todo mundo que eu vi tão rápido, eu passo. Esse menino acabou com isso, meu Deus do céu. Mas vamos... Graças a Deus. O Levi ficou sem conta nenhuma, tá? Agora ele vai ter que ficar. Ele foi banido permanente, será? Foi. E o do Levi foi o quê?
Ele tava de hack. E como ele já tinha sido banido numa secundária, é a primeira vez lá. Nossa, como foi? Nossa, como foi? Essas foram as preliminares do torneio Kabum. Tivemos muitos jogadores dedicados e determinados a serem classificados para as semifinais e ganharem premiação de um passe e mais 500 gemas. Parabéns aos que chegaram às semifinais. Se você está vendo esse vídeo no dia de lançamento, a batalha de semifinais estará disponível mais tarde. Se estiver vendo em outra data, confira a playlist completa do torneio. Até a próxima!